Fala galera aqui, quem fala vagabundos manos com mais um vídeo aqui para vocês de Fortnite e rapaziada nesse vídeo então eu vou comentar mais assuntos e novidades muito interessantes a respeito do Fortnite Battle Royale. Até cansei de fazer essa intro hoje porque de fato meus amigos a atualização de hoje né trouxe muitas coisas novas aí pro jogo e para começar eu quero dar um aviso muito importante pra você não ter a sua conta banida sem querer. Exatamente tipo assim manos todo mundo sabe né que Hoje, acredito, né? Todo mundo tá ciente já. Que foi lançada a nova gameplay aí dos fantasmas das sombras: que quando você morre em né, alguma partida do modo solo, duplas ou esquadrão, você vira um fantasma, você vira uma sombra e você pode ganhar a partida aí pelo time da sombra, né? Só que o que muita gente não sabe é que você não pode de forma alguma fazer time com seus amigos se você já virou sombra e eles ainda estão vivos, tá? Olhem só o que o usuário do Reddit Alex comentou nesse post aqui: ele escreveu o seguinte: Havia. Não se junte a seus companheiros de equipe se você é uma sombra. Achamos que podíamos fazer isso e fomos quicados da partida ao mesmo tempo. Então o que ele quis dizer aqui basicamente é que ele estava jogando modo duplas ou modo esquadrão. Não sei dizer ele não especificou. Mas enfim, um do seu time, né? Acabou morrendo e virou sombra. E essa pessoa que morreu continuou jogando, né? Ajudando seu time que estava vivo e que não era sombra ainda, tá ligado? E isso, se vocês não sabem, não pode. É como se fosse, né? Você fazer time com seus inimigos. Então, isso. Né, contra as regras do jogo atualmente e eles acabaram sendo quicados da partida. Claro né que ser quicado não é até a conta banida, mas lembrando que se você for quicado muitas vezes a sua conta pode ser banida assim né pode ter uma penalidade maior do que apenas ser quicado da partida tá ligado? Então quero deixar bem claro né, um aviso aqui para vocês se você morreu ou seu amigo morreu durante a partida e virou sombra não joguem né, junto com seu amigo até o final dessa partida e senão vocês podem né sofrer penalidades aí na conta. Então resumindo aqui né um exemplo você tá jogando modo esquadrão, né? Com três amigos seus, tem quatro no time, obviamente, e somente uma pessoa morreu, foi finalizada e virou sombra. Essa pessoa não pode mais se unir a vocês, ela tem que jogar contra vocês, tá? Mesmo que vocês estejam, né, jogando na mesma call, na mesma chamada, vocês não fazem mais parte do mesmo time. Quando alguma pessoa, né, morre e vira sombra, ela fica do outro time. Então, se ela se juntar ao seu time mesmo, né, do lado da sombra, isso pode, né, como eu falei pra vocês, acabar levando um kick, né, aí da partida e quem sabe no futuro, né, com muitos kicks as suas contas serem penalizadas. Então não façam times né, com amigos seus se eles virarem sombra no modo dupla ou no modo esquadrão, beleza? E mano, olhem só, aproveitando aqui esse assunto, né, de virar sombra e tudo mais, uma parada que eu achei muito bacana é que se vocês não perceberam, se você tá falando com algum colega do seu time, né, aí por, pelo voice chat do jogo e ele virar sombra né, ou você virar sombra, você vai continuar escutando ele, só que a voz vai mudar totalmente, ela vai ficar, né, com um tom como se fosse de fantasma mesmo. Eu sinceramente gostei muito desse feito que a Epic Games colocou. Enfim, olhem só esse vídeo e vocês entender o que eu estou falando. Como deu pra ver, né? Se vocês estão conversando pelo voice chat do jogo e alguma pessoa vira sombra, a voz dela fica com um efeito muito louco. Eu gostei bastante né, desse efeito que a Epic Games colocou. Então, se você perceber essa mudança na voz durante a partida, não é um bug, não é um erro do jogo, e sim, né? Foi um efeito colocado de propósito pela Epic Games, que eu sinceramente achei muito irado. E, manos, olhem só, ainda falando sobre essa parada de sombra, eu não sei se todo mundo percebeu, mas as vans de reinicialização foram desativadas agora no evento de Halloween. E isso, claro, né, faz muito sentido, levando em conta que agora, né, quando você morre, você não fica mais né com o cartão, você vira um fantasma, vira uma sombra. Então, por isso, né, que elas foram desativadas e vão voltar no jogo, somente claro, quando o evento de Halloween terminar. E rapaziada, outro assunto que eu quero comentar com vocês é mais detalhes a respeito do show ao vivo que vai ter no modo festa Royale no dia 31 de outubro. Já foi dito no canal hoje mais cedo que no dia 31, que é no sábado, às 10 horas da noite, no horário de Brasília, vai ter um show no palco principal do modo festa Royale com a temática de só que uma coisa muito importante que eu não falei para vocês é que vai ter outras duas retransmissões desse show no domingo, um dia depois. Então, se você perdeu o show de sábado, você vai ter a chance de acompanhar o show, né? Aí no domingo também. Olhem só o que a Epic Games colocou lá no site deles. Depois do fim da estreia da festa do além, você pode conferir as retransmissões da apresentação do J Balvin em 1 de novembro, às 3 horas da tarde no Horário de Brasília, e às 8 horas da noite no palco principal. Você também pode conferir a estreia e a retransmissão das 8 Horas da noite com seus amigos no aplicativo de bate-papo com vídeo em grupo House Party. Então, se você perder né, o primeiro show, que vai ser no sábado, dia 31, às 10 horas da noite, você vai poder acompanhar no domingo né, em dois horários diferentes, às 3 horas da tarde ou às 8 horas da noite. tá? E isso é muito bom, principalmente para quem já tem na conta ou vai comprar a skin do Patrulheiro de Festa, que é a famosa skin do Caveirão na versão neon. Essa skin foi lançada hoje na loja e ela vai ficar na loja até o dia 1 de novembro, às 10 horas da noite, na né, dá para na tela foi anunciado pela própria Epic Games. Por isso se você tem essa skin na conta ou pretende comprar nos próximos dias, as retransmissões são muito importantes, porque se você assistir uma das três apresentações do J Balvin no modo Festa Royale, você vai desbloquear o estilo exclusivo dessa skin, é né, como dá para ver na tela. Então se você já tem essa skin na conta, né, ou vai comprar e você assistiu uma das três apresentações, ou no sábado à noite dia 31, ou no domingo à tarde ou no domingo à noite, né, dia 1 de novembro, você vai desbloquear na sua conta aí esse estilo bem bacana exclusivo, tá ligado por isso, com certeza, eu queria comentar sobre isso com vocês, né? As retransmissões são muito importantes para quem vai comprar essa skin aí na conta, né? E uma coisa importante para comentar com vocês é sobre um bug no gesto embutido do Tony Stark. Hoje esse gesto foi desabilitado por conta de um bug, tá? Olhem só o que a Epic Games escreveu no Twitter. Devido a um problema, o gesto embutido vista sua armadura do Tony Stark foi temporariamente desabilitado. Avisaremos vocês assim que ele for reabilitado. Então, se você não tá conseguindo né, usar o gesto embutido do Tony Stark, Virar o um Homem de Ferro é por conta desse motivo. Ele foi desabilitado no momento. Assim que ele voltar no jogo, né? E for resolvido esse bug, eu comento no canal com vocês. Mas então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo. Deixem embaixo nos comentários o que você achou dos assuntos que eu falei aqui. para todo mundo ficar ciente, né? Que se você jogar aí partida do modo esquadrão, modo duplas, para você não fazer time, né? Com seus amigos que já morreram e viraram do time das sombras, porque vocês podem ser quicados da partida e quem sabe, né? Com muitos kicks, acabarem tendo a conta banida ou pena de uma forma mais severa. Então por isso eu achei muito importante falar sobre esse aviso aqui no vídeo para todo mundo já ficar ciente disso, né? E se você gostou do vídeo, mano, deixa o likezinho maroto porque não custa nada e me ajuda muito e não se esqueça também de mandar esse vídeo para os seus amigos, para todo mundo ficar ligado em mais novidades aí da atualização de hoje, né, 14.40, que trouxe muitas coisas novas aí pro jogo, né, a famosa atualização de Halloween, e agora, né, depois que eu finalizar aqui o vídeo, eu vou colocar o trailer do evento de Halloween que foi anunciado hoje mais cedo pela Epic Games, mas como eu sei que muita gente não acompanha o Twitter, Instagram e Epic Games, tá ligado? Acabou não assistindo esse trailer que ficou muito bacana. Então agora eu vou colocar o trailer para vocês assistirem, tá? Então é isso, manos. Aquele abraço. Se vemos no próximo vídeo. Valeu, falou. Se eu fui. A classificação de evento a seguir é F de Fortnite Pesadelos. Em breve, a vingança é um prato folheado. Ao a vingança do Midas. As sombras se. Erguerão. Aperte o cinto. O mundo espiritual chega acelerado. Se não pode vencê-los, junte-se a eles. <laughs> e confira a festa do Além com J. Balvin.